Você pode gerenciar o trabalho da sua equipe facilmente com a Monday.com. Basta acessar Monday.com e começar a acompanhar qualquer projeto ou fluxo de trabalho em minutos. Go stronger. What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret? I will make my own way. I will not surrender. I will do my best until I get put under. What if I go stronger? Bye.
E vamos chegar ao topo. Pai. We'll be right back.
Cê é louco, pai, cê é louco. Ah, vamos lá. Nossa, que chapada, mano. Que chapada. Bora lá, vamos lá. Vamos aí pra mais uma corrida. Vamos ver se não é papai. Vamos ver se o papai ganha. Vamos ver. Bora. Ih, caralho. Prestando atenção que nem vi, mano. Ixi, não vai ser dessa vez, hein, mano. Certo. Bora. Tá tentando nas carros, mano. Você é louco, velho. Da puta. Bora, desgraça. Vamos dar restart, porque o bagulho é louco. Vai, rapaziada. Do jeito que tá indo, vai pra lua. Cê é louco, mano. Pra cima desses caras. Acho que vai dar pra levar, hein. Papai. Esse foco aqui vai ficar o. Vai ficar o. Vem com o pai tá on. Bora, rapaziada. O pai tá on, tio. O pai tá on. Vamos pra cima, tio. Chama as novas.
tá com... Chama as novas. Tchu, essa daqui é o meu celular. We'll be right back.
mirror. Heart is pumping, thoughts are running wild. We got a good thing going. Why we gotta feel simplified? Stay into the morning. Count as I'm spending by your side. You look at me, I'm soaring. Seeing all the truth behind your eyes.
mais por amor. Thank you.
vagabundo.
A última. Então aí já era fechar a live, cachorrada.
Pode entrar, Daniel. Oi. Tá pensando ali? Nós bem podia fazer assim, então. A camisa que rasgou, a gente tira os botões dela e passa pras camisas boas. Pode ser? Pode ser. Amanhã eu vou fazer isso pra você, tá? De manhã. Uhum. Oi, boneco. Você codou, boneco? Codou, viote? Ah, como é que é, chega? Você codou, viotinho do pai? Vem aqui, papai. Vem, filho. Ô fiote, você acordou, negócio?